Well, now,
Porque já estamos a passar da hora há largos tempos. Isto foi, para mim, é um prazer. Eu considero-me convidada por eles. É a primeira vez, não será a última. Não, para não? Não. Obrigada pela vossa paciência comigo. Muito obrigada por terem vindo. Que morra, que coisa tão fixe. Muito obrigada. Eu não tenho palavras, nós estamos a tocar com a Maria João, por isso.